tudo bem? Hoje eu vou mostrar como fazer paper squish, vamos lá? Então, pessoal, a gente vai precisar de durex transparente, uma tesoura, uma caneta, uma régua se você quer que seu desenho fique reto, uma folha de sulfite, lápis de cor, uma borracha, um apontador e enchimento. Pode ser enchimento de travesseiro, sacolinha plástica, enchimento de almofada, algodão e papel picado. O primeiro passo é você dobrar a sua folha ao meio e desenhar nesse canto aqui, ó, que não abre. Eu já vou explicar pra vocês, agora eu vou desenhar e já volto com vocês. Ah, pessoal, eu esqueci do lápis. Então, pessoal, agora a gente vai contornar com a caneta o nosso desenho. Então, pessoal, agora eu vou apagar e pintar. Daí, quando eu já tiver feito tudo isso, eu volto para mostrar para vocês. Pronto, pessoal, agora eu vou pegar durex transparente e vou cobrir por todo o desenho. Daí eu volto para mostrar para vocês. Pronto, pessoal, agora é só cortar. Pronto, pessoal, viram que se você desenhar naquele canto que não abre, olha o que acontece. Já tem as duas partes, daí você não precisa juntar. Agora você vai virar, o seu desenho vai ficar no um lado da folha. Você vai ter que deixar o seu desenho virado para a folha. E agora você vai passar durex desse lado, na parte de trás, para conseguir, para ficar coberto dos dois lados. Pronto, gente, assim, agora você vai cortar os excessos do papel. Pronto, gente, agora você vai colar duas laterais e vai deixar um espaço para pôr o enchimento. Eu vou mostrar para vocês como vai ficar. Para quem tiver dúvida, é assim, você pega e daí você vai ter que deixar um espaço e vai dobrar pra aqui, tá? Deu um pequeno probleminha, né, mas eu já consertei, daí você vai dobrar assim, ó. Pronto, gente, ficando assim, ó. Eu já colei essas duas partes, deixei essa lateral aberta pra gente pôr o enchimento. Então, agora você vai pôr o seu enchimento. Eu vou pôr a quantidade e eu já volto pra vocês. Então, gente, agora você vai fechar, que nem eu ensinei a vocês, a fechar essa lateral. Pronto, pessoal, ficou assim o meu paper squish. Eu cortei as pontinhas, como vocês perceberam, para sair melhor o ar. Então, esse foi o vídeo. Espero que vocês tenham gostado. Se gostou, deixe seu like. Um super beijo. Tchau!